assunto delicado e visando o futuro, é importante conhecer práticas seguras na assistência ao paciente pediátrico e neonatal. Dessa maneira, o enfermeiro com especialidade em pediatria e neonatologia deverá estar preparado para 1. Lidar com situações de baixo, médio e alto risco, já que se trata de pacientes que podem necessitar desde uma consulta de enfermagem até procedimentos mais complexos nas unidades de terapia intensiva, seja elas pediátrica ou neonatal. 2. Identificar o que é feito na assistência ao paciente pediátrico e neonatal e como deve ser feito essa assistência, deixando o profissional mais seguro para atuar nesse contexto. A nossa especialização em enfermagem pediátrica e neonatal foi desenvolvida para aprimorar os conhecimentos técnicos científicos baseados em evidência, respeitando a segurança do paciente, promovendo um cuidado de qualidade. Vem para a pós da Unicristos e evolua na sua carreira!